We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic. But who cares? You said that we're over. Fala pessoal, como vocês estão? Tô muito feliz de estar gravando esse vlog pra vocês porque estou finalmente de volta em São Paulo. Passei praticamente um mês fora, então fui pros Estados Unidos, fui pra praia com os meus pais, pra Balneário Camboriú em Santa Catarina, fui pra Maringá lá no Paraná e ontem à tarde eu voltei pra São Paulo, então hoje eu estou voltando pra minha rotina e decidi mostrar pra vocês. E se por acaso você é novo no meu canal e não me conhece, muito prazer, eu sou o Lucas, tenho 21 anos, mostro minha rotina aqui pra vocês como criador de conteúdo universitário, que faço administração com foco em empreendedorismo aqui em São Paulo. E além disso, também sou empreendedor de uma marca de papelaria que é Studies, então se vocês não conhecem ainda, eu vou deixar o site aqui embaixo pra vocês darem uma olhada. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, então bora. Mostrei pra vocês aí minha rotina da manhã, tudo que eu fiz até agora, então acordei, arrumei minha cama, já me arrumei pra poder ir correr. Bom, eu nunca fui correr no Ibirapuera, hoje é a primeira vez, porque eu vou aproveitar que a Corredores a Par tá aqui em São Paulo, a Isa começou a correr faz uns meses, e aí a gente vai correr juntos lá no Ibirapuera. Hoje é terça-feira e ontem eu já corri no parque. Na real, ontem eu andei de bicicleta no parque, só que lá em Maringá, né? Então estou mantendo aqui o aeróbico e acho que essa semana inteira eu só vou fazer aeróbico. Semana que vem eu volto pra academia certinho. Bom, agora é 5h50, 6 horas, acabou de virar 6 da manhã, e a gente vai mais ou menos umas 6h40, então enquanto isso eu estou tomando aqui o meu super coffee, que inclusive ele já até tá com chocolate aqui embaixo, porque esse aqui é o de chocunila, vou até dar mais uma mexida nele. Mas enfim, a gente vai correr, depois a gente vai tomar um brunch, que na real não é brunch, porque brunch é tipo na hora do almoço pro fim, né? Umas 10h30, umas 10 horas, no caso é um café da manhã mesmo. Eu vou levar vocês 24 horas junto comigo hoje pra inspirar vocês a voltarem pra rotina também. E bom, se você não me segue no Instagram ainda, é lucasbravo.g, meu TikTok também, eu posto muito vlog no TikTok, mostro minha rotina lá nos stories, dou várias dicas também, tem vários posts todos os dias pra vocês também lá no Instagram. E bom, como eu disse pra vocês, eu acabei de fazer meu devocional e eu usei esse aqui, que é o Café com Deus Pai, só que esse aqui é o de 2023, porque eu estava sem o meu de 2024, ele já chegou. Só que por que eu não usei ele hoje ainda? Porque eu vou gravar um vídeo de unboxing pra vocês, mas vou gravar só hoje à tarde. E aí, por isso que eu não usei de 2024 ainda, eu usei de 2023. Mas a partir de amanhã já vai ser ele. Aí eu uso também essa Bíblia, que é a Bíblia de aplicação pessoal. Por quê? Porque ela é muito boa. Então, por exemplo, eu abri aleatoriamente em Ezequiel. Aqui são os versículos da Bíblia, né? Enfim. E embaixo tem toda a aplicação pessoal de como eu posso usar esse versículo pra aplicar na minha vida pessoal, entendeu? Então é muito bom. E agora eu ainda tenho uns 40 minutos, mais ou menos, até a Isa chegar aqui. Irmos pro Ibirapuera. Então, enquanto isso, eu vou aproveitar pra fazer algumas outras coisas. Eu quero planejar o meu dia. Ontem eu tinha planejado um monte de coisa, mas eu fiquei na correria de viagem e acabei não fazendo essas coisas. Hoje preciso ir no mercado também, preciso passar em alguns lugares, então preciso planejar tudo isso. À noite eu tenho um jantar com a Isa e com alguns amigos, porque a Isa vai embora amanhã, porque ela mora em Londrina. Inclusive, se vocês não sabem, ou por acaso não conhecem o canal da Isa ainda, eu vou deixar o link aqui embaixo, porque ela também tá gravando vlog hoje, vai sair no mesmo dia que o meu. Então se você está se sentindo motivado com esse vídeo, você terá motivação em dose dupla. E se você não é inscrito no meu, se inscreve aí, tá? E ó, agora eu estou abrindo aqui, que chegou uma caixa da Growth. No caso, eu que comprei, né? Não é recebido, não. Ainda não, porque em breve serei patrocinado pela Growth, tá? Mas eu pedi essa creatina aqui. Ela é monoidratada, suplemento alimentar. E, gente, creatina é muito bom. Eu tomava de outra marca antes, mas aí acabou. E aí, dessa vez, eu decidi usar da Growth, porque muita gente falou que é bom. E várias pessoas que eu me inspiro na internet tomam a creatina da Growth. Comprei a da Growth. Gente, vocês não sabem a minha felicidade de estar de volta em São Paulo. Eu amei esse tempo que eu passei lá em casa, na casa dos meus pais, lá em Maringá, mas eu sou uma pessoa muito metódica. Então, tipo, quando eu fico muito tempo fora da minha rotina, fora da minha vida que eu vivo aqui em São Paulo, eu começo a ficar um pouco em abstinência, sabe? Estar de volta na rotina hoje é incrível. Só que, assim, hoje não é um dia super comum na minha rotina, né? Porque eu tô indo tomar brunch e depois, enfim, vou encontrar a Isa, à noite tem um jantar e tal. Então vai ter algumas coisas que são diferentes.
Mas, mesmo assim, só de estar de volta em São Paulo, acordando cedo, indo treinar, me alimentando um pouco melhor, tentando, é muito melhor. Outra, eu não tenho nada pra comer na minha casa, gente. Eu preciso ir no mercado urgentemente hoje. Porque, igual eu falei, não tenho nada pra comer aqui, porque eu estava viajando, fiquei um mês fora. Eu preciso comer alguma coisa antes de eu ir. Além desse super coffee, além da, óbvio, da creatina que eu vou tomar. Inclusive, sabor de super coffee bom. Eu gosto muito do choconila, mas eu prefiro o vanilla latte ou o de paçoca. Se você não gosta muito de doce, não recomendo tanto de paçoca. Agora, se você gosta mais de doce e não gosta tanto do gosto de café, então eu te recomendo paçoca com chocolate branco. Lucas, mas qual é o seu cupom na Growth? Qual é o seu cupom na Caffeine Army? Não tenho, gente. Eu tô divulgando aqui na moral mesmo. Qual é o seu cupom do YoPro? Não tenho também. É isso. E eu nunca tomei esse YoPro de milkshake de baunilha. Mas ele é de 25 gramas de proteína, então ele vai dar uma bela de uma sustentada. Porque eu não gosto muito de coisa de baunilha, né? Mas... gostoso, bem doce. Tem gosto, sabe do que? De casquinha de baunilha do McDonald's. Ele é zero lactose, zero adição de açúcar, baixo teor de gordura, então é isso. Gente, deixa eu contar o que aconteceu comigo. Eu simplesmente comprei uma Paco. Pra quem não sabe o que é Paco, é uma marca de uma garrafa. Inclusive é muito boa. E aí, eu simplesmente deixei a minha Paco, tipo assim, um mês de uso no Uber. E o Uber falou pra mim que não tinha ficado lá, só que tipo assim, eu tenho certeza que ficou, porque passou 5 minutos e eu já percebi que eu tinha esquecido lá, mas ele falou que não tava lá, que não tinha encontrado, mas enfim. Essa é a Paco. Ela tinha o meu nome registrado, gente. Então, tipo assim, ele ficou com uma garrafa escrito Lucas Bravo com ele. Mas ela é muito boa, tipo assim, eu gosto muito dela, então tem aqui o bordado. Comprei pela internet mesmo, no site da Paco. E ela tem 1 litro, se eu não me engano. 950 ml. Então eu vou usar ela. Eu não vou levar ela pro parque pra correr, porque é grande, né? Não tem como levar isso aqui no parque pra correr. Mas eu já vou encher ela aqui, pra eu ter um controle de quanto de água eu bebi no dia já. Então já vou encher a minha garrafinha. Mas eu tô muito feliz de finalmente ter minha Paco. Eu comprei uma Stanley também, aquela Stanley de canudo, que tá todo mundo comprando. Só que ela não chegou ainda. E eu não vejo a hora de chegar, porque ela é muito boa. Só que assim, eu não fiz um unboxing pra vocês da minha Paco, porque eu fiz pro TikTok. Eu vou fazer, fiz tanto da Paco no TikTok e vou fazer da Stanley, vou juntar e vou postar num vídeo só das minhas garrafas novas. Meu Deus, que bagunça. Gente, cheguei em casa e, cara, a gente foi pro Ibirapuera, então a gente correu, andou de bicicleta, depois a gente foi tomar um brunch e depois eu fui pro meu apartamento antigo, que eu morava, sei lá, me mudei de lá em maio de 2023, porque uma encomenda tinha chegado lá. Isso aqui. Chegou naquele apartamento e aí eu fui lá buscar, cheguei lá, tinha outras 3 encomendas que eu não sabia que estavam lá. Então, eu vou abrir tudo com vocês aqui agora, porque eu acho que vocês gostam disso, enfim. Bom, vou abrir primeiro isso aqui, que foi o que eu comprei, que eu sei que eu lembro, no caso. Enfim, primeira encomenda lá da Pura Vida. Eu pedi esse Blue Calm aqui pra eu tomar antes de dormir. E é um suplemento muito bom. Eu já tomei ele outras vezes pra antes de dormir. E ele tem algumas propriedades que são muito boas. Primeiro que ele é 0 caloria e aqui dentro rende 50 porções. Então dá pra 50 dias, né? Se você tomar todos os dias antes de dormir. E ele tem limão, camomila, maracujá e espirulina azul. Magnésio, triptofano, mioinositol, nunca ouvi falar disso. Auxílio neuromuscular, auxílio no metabolismo energético. Enfim, ele é pra você tomar antes de dormir e ele é azul. Mas ele é azul por conta da espirulina azul. Aí tem, ó, já tô até vendo que tem o dosadorzinho aqui. À noite, quando eu for tomar, eu mostro pra vocês, que daí eu
filmar, mas ele é azul assim, ó. Vamos abrir as outras três encomendas que eu não comprei, é onde eu lembro. Provavelmente é recebidos, que alguma marca me enviou de lá, por lá, porque tinha meu endereço. Enviaram para mim esse livro, que é O Investidor Inteligente, o Guia Clássico para Ganhar Dinheiro na Bolsa. Quem enviou foi a HarperCollins, então muito obrigado. E eu gosto muito de livro, vocês sabem disso, então eu tô muito feliz. Eu amo receber livro, tipo assim, uma coisa que eu amo é receber livro, ganhar livro de presente. Então é esse aqui, caso vocês tenham interesse, tirem print. E veio assim, mas não é que veio não, tá? Eu que abri. O segundo eu acho que é da HarperCollins também, porque a embalagem é igual. Enviaram até uma cartinha. Vou ler daqui a pouco. Mas esse aqui é Palavras Mágicas. O que dizer e como dizer para conquistar o sucesso, do Jonah Berger. Não conheço esse livro. Mas ó, se alguém tiver interesse, aqui atrás também tem essas informações. Se vocês quiserem tirar print também para dar uma olhada. Cara, achei muito interessante os dois livros. Então muito obrigado, HarperCollins, por terem me enviado esses livros. Tô animado para ler. Chegou também essa caixinha da Buzz Club, que é a sua biblioteca de negócios. Eles já tinham me enviado outras vezes outros livros que são muito bons também. Buzz Club enviou até uma cartinha também, que eu vou ler aqui daqui a pouco. Ah, esse aqui é sobre blockchain. Dá uma dó de abrir. Não vai ter como. Criptomoedas, o guia definitivo para você descobrir o universo de criptomoedas e investir com sucesso. Muito obrigado, Buzz Club, por terem me enviado. Diopro. De cola branca. Não, Diopro de cola branca. O negócio é... Gente, nos arrumamos, aí eu fiquei trabalhando, postei TikTok, só que assim, tô começando com um pouco de sono. Eu estou voltando pra rotina, que eu não seguia há muito tempo. Tá meio sendo quase que novo, assim. E aí agora a gente tá indo almoçar, porque eu não fui no mercado ainda, então a gente não tem comida, não pedimos. Então a gente tá indo almoçar e agora já é 1 da tarde. Nem sempre sabe a gente vai batar. Gente... a gente almoçou e tirei um cochilo, sério, eu tava com muito sono. Como eu disse pra vocês, eu voltando pra rotina e tal, eu tô até com a cara amassada. O que eu vou fazer agora? Super coffee. Eu não tomo café depois das 3 da tarde, só se for dormir tarde. No caso, hoje não vou dormir tarde. E aí eu vou fazer pela primeira vez isso aqui, que eu nunca fiz antes. E aí eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo. Tô colocando aqui, ó, gelo de café, então... Ontem eu fiz gelo de café aqui na forminha, normal. Eu fiz pelo café expresso, pela maquininha da Dolce Gusto. E aí congelei, super prático. Leite, esse aqui é o da Nude. Leite, bebida de aveia orgânica, sem glúten. E esse aqui é a opção mais cremosa, então não é o tradicional. Desde que eu fui pra Europa, fiquei morando lá, eu tava consumindo muito leite vegetal. E aí eu cheguei aqui e eu continuo consumindo, sabe? E aí, gente, como eu não tenho adoçante, aí dá pra você pôr o whey nessa receita também. Só que eu não vou pôr porque eu almocei faz pouco tempo e não tem porquê comer proteína por agora. Mas eu não tenho adoçante, então eu vou pôr isso aqui. Uma essência de caramelo, dessa marca aqui, Torani, comprei nos Estados Unidos. E ele é zero caloria, zero gordura, tipo assim, não é super saudável. Ele é zero caloria, então... Ok. E ainda vou pôr super coffee de choconilo. Aí vou pôr 2 doses de super coffee, porque igual eu falei, é pra mim e pra ele. Gente, eu nunca fiz isso antes, tá? É a primeira vez. E aí vou descobrir agora se é bom ou não. Aí, igual eu falei, você pode pôr whey também. Eu quero provar com whey de baunilha, eu comprei. Não vou pôr porque eu falei, né, que a gente acabou de almoçar. Gente, eu consegui sujar a cozinha inteira pra fazer um café. Não, é gostoso, tipo assim, é saudável. Acabei de gravar um vídeo pra vocês aqui no canal. Então ele já saiu no dia que esse vlog tá saindo. E agora eu irei pra um coworking que tem próximo aqui de casa. Porque a gente vai sair pra jantar hoje, porque a Isa vai embora amanhã cedo. Então a gente vai rever alguns amigos, a Camila, a Bárbara, o Matheus. Pra um coworking trabalhar, porque a gente já tomou banho. Então a gente consegue ficar até 7 horas trabalhando. Depois vem pra casa, se arruma e vai. E agora, como eu falei, 3h30, então ainda tá tempo de fazer bastante coisa. Não quero ficar sem fazer minha leitura e sem aula do curso que eu tô fazendo, que é CMT. Eu realmente quero seguir à risca isso, porque em 2023 eu vi que eu deixei atrás o meu hábito de leitura. Eu li muito pouco, eu comecei a ler bastante em 2019, mas 2019, 20, 21, 22 eu li bastante. 2023 foi o ano que eu menos li em todos esses anos. Então, tô arrumando aqui minha mochila pra poder ir. E vou passar na academia também, encher minha garrafinha de água. Comfortable, no one seems to hold me like you do. You
so wonderful. A star could never shine as bright as you. Gente, chegamos no restaurante e tá um calor absurdo aqui em São Paulo. Tá inexplicável, tipo assim, eu não tô entendendo o que tá rolando. Tô tirando minha make porque... meu pé tá... Enfim, tava muito calor, a gente tava até meio desconfortável lá porque a gente teve que sentar fora porque tava cheio o restaurante, então tava... Agora cheguei, vou dormir, mas antes eu vou fazer o Blue Calm. Vamos ver, eu vou fazer... Porque no caso, eu estou com sono já, né? Então ele é pra você... Ele ajuda você a ficar com sono, mas ele é também pra você dormir melhor. Porque tem várias propriedades nele, então... Ele tem algumas coisinhas, igual eu falei pra vocês mais cedo, que vai ajudar o meu sono a ser melhor. Eu vou pôr aqui um scoopzinho. Ó, esse é o scoop. Bom, gente, agora é 9h59, já vou me ajeitar pra dormir. Só vou pôr o pijama, lavar o meu rosto, passar as coisas que eu passo pra dormir. Mas espero muito que tenham gostado de acompanhar 24 horas da minha vida. Se você gostou, deixa o like pra eu saber e eu trazer mais vídeos como esse. Se inscreve aqui no canal e me segue no Instagram e no TikTok. Lembrando que a Isa também postou um vlog hoje, na mesma hora que eu postei esse, do mesmo dia, só que com a perspectiva diferente. Então espero que vocês tenham gostado e que vocês gostem do dela. E é isso, um abraço, até a próxima.